Olá! No vídeo de hoje, eu estou trazendo um tutorial sobre como clonar o SSD da Samsung e, bem, você pode acabar utilizando em outras marcas também, mas normalmente é mais utilizado em SSDs da própria marca. E falando na SSD Samsung, eu fiz um unboxing da SSD 860 EVO de 500 GB que peguei com preço mais em conta. Os links de onde eu encontrei vão estar na descrição e também o vídeo do unboxing vai estar no card. Continuando então, aqui no meu site eu vou deixar os links do programa Data Migration da Samsung, que é o programa que vamos utilizar para fazer a clonagem do Windows. Vai ter tanto o link direto da Samsung, quanto o link da versão utilizada aqui nesse vídeo. O link do meu site vai estar na descrição do vídeo também. Vamos então iniciar o download do instalador, e aqui eu vou salvar na minha área de trabalho. O programa tem mais ou menos 60 MB de tamanho e deve ser rápido aí para você completar de fazer o download dele. Agora com ele baixado, vamos abrir ele e caso apareça essa janela aqui de permissão, você pode clicar em sim para continuar a instalação. Na tela seguinte, você deve escolher o idioma de sua preferência, aqui eu vou deixar em português, e clicar em seguinte. O programa vai carregar os arquivos de instalação e na próxima janela você deve clicar em seguinte e depois vamos clicar em aceitar os termos de contrato e apertamos seguinte novamente. E para finalizar, vamos clicar em instalar. E após alguns segundinhos, o programa já deve finalizar a instalação aí no seu computador e por fim, vamos clicar em concluir. Agora com o programa Data Migration instalado, vamos executar ele. Você pode clicar em sim se aparecer essa mensagem durante a execução dele. Aqui na interface dele, é tudo bem direto, simples e rápido. Na primeira opção de origem, ele já detectou a minha SSD antiga. E agora aqui na opção de baixo, vamos selecionar a nova HD de destino no qual será clonado o Windows. Lembrando antes, algumas coisas básicas para você, ok? A nova HD deve ter o mesmo tamanho ou mais espaço do que a HD antiga. E os dados que estão na HD de destino, ou seja, na HD nova, serão excluídos. Caso você tenha armazenado alguma coisa previamente para testá-la, por exemplo, será tudo excluído. Isso apenas na HD nova ou na HD de destino. Na HD de origem, nada será modificado. Ao clicar em iniciar, o programa vai exibir esse aviso dos dados que eu acabei de citar para você aqui no vídeo. E depois, ao concluir, vai encerrar em até mais ou menos 20 segundos. Vamos então clicar em OK para ele iniciar a clonagem então. Uma recomendação importante também é que durante esse processo, você esteja com todos os programas fechados e para evitar as atualizações do Windows 10 ou outros programas, é bom você se desconectar da internet também. Aqui nessa parte, eu vou mudar a minha câmera para fora do PC e vou deixar o vídeo acelerado para você acompanhar o processo. Aqui nessa parte, deu um pequeno probleminha no meu monitor. E se isso já aconteceu com você também, confere aqui no card uma dica que talvez possa lhe ajudar. Voltando para a clonagem, bem, aqui já temos finalizado o processo de clonagem e após aí uns 30 minutinhos. Ao finalizar, o programa vai exibir esse aviso, você pode aguardar uns 20 segundos ou clicar em encerrar. Vamos clicar aqui então para ele encerrar o computador e desligar ele. Agora nessa etapa do vídeo eu não vou mostrar, mas você deve remover uma das HDs e deixar conectado apenas uma delas, pois senão pode ocorrer erro na inicialização do Windows. Como eu imagino que você esteja fazendo a clonagem para uma HD nova, eu sugiro então que você retire a HD velha e deixe apenas conectado a nova HD após a clonagem. Agora voltando aqui para o meu computador, ele já está inicializado e como você pode ver aqui na HD, já está conectado a HD de 500 GB e tudo foi clonado direitinho e sobrando o espaço correspondente também, sem eu ter que mexer em partição, reinstalar o Windows ou qualquer outra coisa do tipo. Realmente vale bastante a pena esse processo de clonagem, pois só de instalação de programas tem vezes que eu perco um dia inteiro. Então, finalizamos aqui o nosso tutorial, eu espero ter ajudado você. Se sim, por favor me ajude também, deixe seu gostei no vídeo e se inscreva no canal para continuar vendo mais e mais dicas como essa. Se você tiver alguma dúvida ou sugestão, por favor deixe nos comentários ou nos procure em nossas redes sociais. Um forte abraço e até o próximo vídeo!